Olá, seja bem-vindo, amigo. Hoje tamo no Mais 100 em Monstros. Será que ganharemos outra clavavera? Deu errado. Ilha de planta. Vou fazer uma tentativa que vai dar errado. E será que deu o cerebroder? 1 dia e 11 horas e 59 minutos. Já clica no like para fortalecer o canal. Vamos ler isso. Holofotes das Ilhas. Monstros limitados em destaque. Disponível para criação no mercado e na Estreloja em melhorias em destaque dos castelos de diamante cristalino. Já olho a Ilha de Ouro.
Para que quiser me adicionar, é só botar esse código. E é aqui que eu falo a coisa triste, é que eu não vou gravar, mas a série de Minecraft. O jogo atualizou e eu perdi o mapa. E eu vou indo, falou.